everybody. This is a video of Bahia das Gatas in the island of São Vicente in Cape Verde, aka Cabo Verde. Hope you enjoy it, and if you do, press the like button and feel free to subscribe. Moving on to Portuguese now. Caro pessoal, lusófonos, isto é a Bahia das Gatas, que fica cerca de 18 minutos da cidade de Mindelo, a ilha de São Vicente. Se gostarem do vídeo, deem um dedo, se quiserem também, subscrevem e um abraço forte a todos os lusófonos. Tchau. Can't stop.
Can't stop, won't stop.
Can't stop, won't stop. Can't stop, won't stop. Can't stop, ah.